Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Fala bem, já pequena. Sete beijos, feliz aniversário. Calma aí, calma aí. Tá gravando! Lisa, vamos ensinar agora a cor do sol. Galera, o sol é azul! Entendeu, né? O sol é azul! Ha, ha! Uhul! Ô, Lisa, o sol é azul! Ha, ha! Uhul! Ô, Lisa, o sol é azul! Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. É pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. O sol é azul! Beijo! Filhota, tenho a dizer que eu te amo muito, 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 muito. Feliz aniversário. Tô muito feliz com a data de hoje. Te desejo muita saúde, muita felicidade. E que eu te amo muito, muito demais. E você é minha outra metade. E sabe disso. Te amo, filha. Beijão. Oi, filha, meus parabéns. Deus que te dê muitos anos de vida. Os parabéns pelos seus 15 anos, né? Deus que dê muita saúde, felicidade. Seu pai te ama muito, de coração, tá, filha? Saúde, felicidade. E muita sorte na sua vida que você precisa, tá, filha? Seu pai te ama muito, de coração. Tchau, beijo. Lisa, nós te amamos. Feliz aniversário.
always needed time on my own. I never thought I'd need you there when I cry. And the days feel like years when I'm alone. And the bed where you lie is made up on your side. When you você está passando pela idade que talvez seja a mais importante delas, os seus 15 anos. Agora começa uma nova fase e de agora em diante, você não é mais aquela menininha infantil. Você está entrando na adolescência. As suas conquistas começam a ser mais exigentes. As suas responsabilidades começam a ser maiores. Como é bom fazer 15 anos! Como é bom olhar para trás e dizer que você não é mais criança. Como é bom ter o coração repleto de sonhos. Você se sente mais madura, mais adulta. E eu lhe desejo hoje toda a felicidade do mundo. Aproveite bem esta fase, porque ela não volta mais. Nunca perca esse seu jeitinho meigo, doce, que só você tem. Pois o tempo passa, os aniversários chegam, mas o coração da gente continua sempre o mesmo. Felicidades e parabéns pelos seus 15 anos.